Muito bem, estamos de volta aqui, programa Mundo Melhor. Prazer estar com você na sua casa. De novo aqui na cozinha com a Marina. Semana passada aquela polenta fez um sucesso. Quantidade de gente que mandou Twitter, e-mail, falando da polenta. Uma delícia. Ai, que legal. E hoje tem outra coisa deliciosa? Tem. Hoje tem uma receita bem especial, é o bucatini matriciana. Bucatini matriciana, olha que nome chique. Que essa massa é bucatini parecida... Bucatini é um macarrão chique, é isso? É um macarrão, ele é furadinho no meio, então o que acontece? O molho, ele entra mais na massa, assim, ele é mais grossinho também. Isso tem tudo a ver com o nome do restaurante, né? Pasta e basta. Basta. Já tá ótimo. Exato. Vamos fazer? Vamos. Bom, para essa receita, a gente vai precisar de panceta italiana, tá? Mas eu não achei a panceta italiana, faz de conta. E aí, o que a gente faz? A gente pode colocar bacon, mas o que eu vou sugerir é daí colocar só aquela parte do bacon onde tem a carne. Tá. Dispensar aquela parte do bacon mais branquinha da gordura, tá? Uhum. Cebola picada, tá? Aqui não tem muito segredo. E o tomate. O tomate, eu vou ensinar pra vocês como que faz aqui. Vamos aprender a cortar tomate. A gente tira a casca. O que, que a gente precisa aqui, fora o tomate? Uma faca boa. Uhum. Simples assim, tá? Vocês vão virar... isso é só por fora, então. Só por fora. Eu prefiro fazer assim, por quê? Porque às vezes quando a gente coloca na água, ele acaba pegando mais água do que a gente quer. Certo. E não é a ideia, tá? A gente só quer o sabor do tomate mesmo. Uhum. Tá? Daqui eu tirei aqui. Esse cortei no meio. Tá cru, né? Tá cru, tá? Ele é um tomate italiano, bem vermelhinho, maduro. Tirei a semente... Uhum. Tá? Quanto de tomate? 1 quilo. Tá? Depois que a gente tirou toda a pele e a semente do tomate, a gente vai bater ele no liquidificador. Tudo cru isso? Tudo cru. Tudo cru. Mas pica antes de colocar no liquidificador? Não, já coloca ele assim mesmo? Olha, você pode picar isso aqui, assim? Já tá ótimo. Tá? Tá? Coloca com água no isso liquidificador? Isso aqui, não usa água, tá, gente? Ai, mas meu tomate tá meio duro. Daí o que vai fazer? Coloca assim, tipo, 1/4 xícara de água, só pra pegar no fundo pro liquidificador conseguir bater mesmo. Uhum. Tá, tá ótimo. Bateu, daí ficou esse tomate batido aqui que a gente tem. Uhum. Tá? Agora a gente vai pro molho. Deixa eu puxar pra cá. Vamos lá. Esse prato você aprendeu na Itália, né? Foi. Você ficou muito tempo lá, Marina? Cerca de um ano. Entre idas e vindas. E os italianos gostam muito dos brasileiros, né? Gostam. E vice-versa. Eu acho que... Eu também tive várias vezes na Itália. Então foi uma migração grande, né? Que veio pra cá e é parecido com a gente. Parecido. Usa as mãos pra falar. Exato. Fala muito. Ó, aqui a gente vai colocar... O azeite. Um pouquinho de azeite. A gente vai colocar pouco, porque a panceta em si, ela já tem um pouco de gordura. Uhum. Aí coloca a panceta. Eu até tava esses dias lembrando, quando eu cheguei lá a primeira vez, um dos primeiros pratos que eu fazia no restaurante que eu trabalhava era esse. E daí eu achei tão gostoso, que assim, eu passei uma semana comendo só esse prato. Foi bem legal. Mas você é magrinha, como é que você faz pra essa massa toda não engordar? Eu tento, assim, não comer uma porção aquela polenta inteira. Por exemplo, eu comi aquele prato todo, depois eu comi em casa mais 3 vezes, eu tive que correr uns 30 quilômetros depois pra... O segredo é você não comer, assim, uma porção inteira e, assim, tentar fazer isso 1 ou 2 vezes na semana no máximo. Assim, se dá o direito de ter o prazer comer absoluto, o que quiser, né? Exato, de comer o que quiser. Ó, essa aqui é mais rapidinho. Se uma pessoa não come carne, por exemplo, ela pode fazer isso com um peitinho de frango cortado? Fica bom também? Então, vamos... O que acontece? As receitas italianas, vou falar pela parte italiana agora. Uh-huh. Eles são assim, se é tal produto, tem é tal usar produto. Esse, tem né? que usar o produto. É. Se, por exemplo, eu colocar salsinha no molho que não vai salsinha, eu não posso mais chamar aquele prato com aquele nome, porque foi salsinha e o tradicional não vai. Então, assim, não. Não pode. Não pode. Não pode. Faz outro prato, ou chama, esse aqui é um sugo especial que eu preparei, e com frango, foi uma adaptação, daí explica.
que a gente passa por seco. Ou hoje tem aquelas carnes de soja também, né? Isso! Agora, o que eu vou fazer? Eu vou separar a panceta e só vou deixar esse óleo aqui, que é uma grande parte do sabor do prato, aqui na frigideira. Tá, então fritou. Isso. Tira. Vocês viram que é rapidinho? Foi rapidinho assim? Por quê? Porque aqui não tem tanta gordura nessa carne. Aqui eu vou puxar agora a cebola. Tá? Vou colocar umas 2 colheres e meia. Olha, eu meu ajudante, vocês viram? Que eu já posso ter um auxiliar aqui. Ó, fica bonito pegando fogo, né? Fica, né? Deixa eu puxar um pouco. A panela não tem segredo, né? Panela que não. A pessoa tiver em casa, né? A panela que a pessoa tiver em casa. A única coisa que a gente pede é assim, que a gente sempre lembra, se for usar a panela de alumínio, não usar com colher de alumínio. Não ficar raspando, porque senão você vai acabar comendo alumínio. Tá? Puxou a cebola rapidinho. Foi molho. A gente vai colocar o molho. Que é só o tomate batido, só o tomate, sem tempero, gente, nenhum. Sem tempero nenhum, tá? Por quê? Porque aqui a panceta já tem sal. Então eu posso até acertar o sal no final. Olha, olha como eu aprendi a mexer. Olha só. Tá vendo? Semana passada eu mexi meio, mais ou menos. Treinei a semana toda, exato, em casa. Muito bom. Tá? Aqui a gente vai fazer aquele truque. Não tá fervendo. A gente erga o fogo um pouco. Até ferveu, ferver. Ferveu, a gente abaixa. E aí cozinha. Cozinha. A gente vai cozinhar, a gente vai perceber que ele vai pegar mais cor depois que ele começar a cozinhar, porque ele tá meio rosinha, e aí vai ficar mais para avermelhado. Enquanto isso, vai cozinhando a massa. É, aqui eu vou esperar levantar a fervura para eu colocar lá a massa, porque aqui eu quero que ele... A massa é na hora, né? A massa é na hora. Jogou. Tá? Assim, hoje, principalmente o bucatini, que não é uma massa, assim, italiana, sempre tem na embalagem o tempo de cocção da massa. Então, o tempo se tem 8, 9 minutos. Eu sempre costumo deixar um minutinho antes do que tá lá. Por exemplo, tá escrito 8 minutos, eu deixo 7. Por quê? Porque eu gosto depois de terminar de jogar. Cozinhar aqui. Tá? Pra ele pegar o sabor daqui. Ferveu. E essas massas hoje são fáceis de comprar, acho, em qualquer supermercado, né? Bom, eu tenho a massa aqui, tá? Tá crua. Pra quem vai cozinhar em casa, na panela, põe alguma coisa junto com a água sal. Quente? Só sal. Só sal. Azeite não. Azeite não. Só sal. Tá. Azeite nunca se põe quando tá eu colocando... Eu não sei. Na verdade, eu descobri, assim, eu ponho, estudando... Eu ponho, às vezes, pra não grudar. Então, mas é meio lenda. Porque, assim, depois ainda, se você, por um acaso, for fazer uma salada... Ou se você for fazer em grande quantidade, quiser dar aquele choque térmico para depois jogar no molho, daí você coloca, mas depois de cozida. Agora, depois não tem necessidade. Eu já conheci alguns franceses, italianos, que também têm uma tradição de massa bem mais antiga que a nossa, e eles não ouviram falar desse negócio não. De colocar azeite e óleo, não. Vou parar de pôr, então. Tá. É que tá nosso molho, ali tá nossa massa. Agora é gostoso quando a gente faz massa e inventa umas coisas, né? Quebra um ovo no final, assim, mexe. Eu vou fazer uma receita um dia aqui no restaurante. Se você gostar, eu venho trabalhar de vez em quando. Vamos, a gente troca. Ficar um ano lá na Itália aprendendo. Daí você volta e a gente faz. Tá? Aqui. E aqui continua fervendo. Isso. Em casa, quando faz isso na panela, antigamente as pessoas tinham mania de lavar a massa. Isso não se faz, né? Não. Nem... Só pega aquele escorredor e tira a água quente. Nem, né? A massa e nem o arroz, principalmente para fazer risoto. Porque o amido está todo no grão. Uhum. Isso que dá a cremosidade do prato. Uma vez que você lava, aquele amido também vai embora e você não tem um risoto tão cremoso como você poderia ter. Tá, então massa e risoto, normal, natura. Tá, aqui ele já começou a... O cheiro tá bom. Você vem de manhã e à noite não? À noite não. Não.
Mas o restaurante funciona à noite também? Funciona à noite, mas a maior parte da produção em si, dos molhos, das bases, a gente faz tudo de manhã. Uhum. Então, à noite, o pessoal é mais para soltar os pratos e tal, já tá mais light, assim, vamos dizer. Que tem tudo uma pré-produção, tem né? Tem toda uma pré-produção. Porque senão demora muito na hora, né? É, não. Tá, então aqui agora a gente vai pegar, vai colocar a panceta, que ficou uns 6, 7 minutos cozinhando. Uhum. E aqui eu tenho a massa. Eu acho que eu vou trocar de frigideira. Pra saltear essa massa. Aqui a gente vai aqui, mexendo, você que tá em casa, me acompanha, aprende a mexer. Tem lado direito ou esquerdo pra mexer, não? Não. Não, né? Aqui eu vou colocar a massa. Tô mexendo certo? Não. Não? Tá? É bom que ela é sincera. Aqui agora a gente vai salteando. Porque a ideia agora é esse molho entrar dentro da massa que tem o furinho e tal, e ficar bem saboroso. E tá pronto. E tá pronto. Não, agora a gente só vai finalizar com queijo. Com queijo. Isso. O queijo coloca o queijo, na panela ou no qual prato? É o queijo tradicional da receita? É o pecorino. Tá? Que é o queijo de cabra, tá aqui. Uhum. Ele que vai dar o sabor. Ah, meu tomate, é nessa hora que o prato vai ser finalizado mesmo. Porque se a gente perceber, ó, tá soltando um pouquinho de água. Uhum. Essa água, quando a gente colocar o queijo, a gente vai perceber que ela vai embora. Porque o queijo já dá uma... Já vai ficar mais homogêneo. Olha que delícia! E tá pronto o prato. E tá pronto, vamos lá. Aí escolher um vinho. Sentar com uma colocar pessoa um legal pãozinho, na mesa. Comer um pãozinho, conversar, exato, falar da vida. Que delícia. Pasta e basta. Daqui a pouco a gente volta.